Pessoal, Redmi Note 12 5G Pro e Pro Plus são lançados no mercado global com preços competitivos. Mas antes, inscreva-se no canal, deixe o seu like e ative o sininho das notificações. E bora pro vídeo. Após diversos rumores e vazamentos, a linha Redmi Note 12 foi lançada na Índia, marcando seu lançamento global. É composta por três aparelhos: o Redmi Note 12 5G, o Note 12 Pro e o Pro Plus. Entre seus destaques, a tela AMOLED com taxa de 120 Hz, módulo triplo de câmeras e preço competitivo. E com a variante poderosa, pode trazer um sensor de 200 megapixels. A linha Note 12 possui tela AMOLED de 6,67 polegadas com suporte para taxa de 120 Hz HDR10 Plus Dolby Vision. E também a certificação IP53 para resistência a líquidos e poeiras. Sob o capô, ele tem o Redmi Note 12 Pro Plus, vem com o Dimensity 1080, tanto ele quanto o Pro. E pode ter versões com até 12 GB de memória de RAM, ok? E 256 de armazenamento interno. Enquanto o 12 5G, que é o modelo assim mais básico da linha, né? Traz o Snapdragon 4 Gen 1 da Qualcomm com 6 GB de RAM e 128 de armazenamento interno. Esse Snapdragon 4 Gen 1 deve ser um lançamento da Qualcomm, né? Nas câmeras, o Redmi Note 12 Pro Plus é a grande estrela com seu sensor da Samsung de 200 megapixels e uma estabilização de imagem. Outro destaque é sua câmera ultra grande angular de 8 e uma macro de 2. Já o 12 Pro só tem um sensor de 50 megapixels com suporte à estabilização óptica, enquanto mantém os mesmos auxiliares do Pro Plus. Para selfies, ambos os celulares, quer dizer, todos os três, né, têm 16 megapixels, que é uma boa qualidade para selfies. Quer dizer, ambos não, todos não, né? Só o modelo Pro e o Pro Plus, porque o modelo 12 5G só tem apenas 13 megapixels e a principal do 12 5G é de 48. Para energia, o 12 Pro Plus possui uma bateria de 4.980 com suporte de 120 Hz, com a Xiaomi alegando que vai de 0 a 100 em 19 minutos. O Note 12 Pro tem 5.000 mAh e um carregador de 67 watts. No sistema operacional, a linha Redmi Note 12 vem com Android 12 sob a interface MIUI 13. E o mais básico da linha, o 12 5G, vem apenas com 33 watts de carregamento. Também é um bom carregamento, né? Então, já falei as especificações de todos. O preço e disponibilidade do 12 5G, a versão mais básica chegará a R$ 1.070 em base, o 12 Pro, a versão mais básica, 1.430, e o Pro Plus, 1.950, na versão de 8 de RAM e 256. Então foi esse o vídeo, apenas para falar sobre esse lançamento da linha Redmi Note 12. Se você gostou, deixa aquela força, né? Muito obrigado por assistir, deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho. Um forte abraço a todos e valeu!